Seja bem-vindo ao canal Fado Maliano. Se ainda não estás inscrito, não percas tempo e subscreva agora mesmo para não perderes nenhum conteúdo. Esperamos que desfrutes dos nossos vídeos e sintas-te parte desta comunidade. Estás inscrito, não percas tempo e subscreva agora mesmo para não perderes nenhum conteúdo. Esperamos que desfrutes dos nossos vídeos e sintas-te parte desta comunidade.